memórias para as quevasmas da Duda Nestin. Passou! Baquech, meu nome! Nunes, querido! Mijo nos aproximis! Saiam do caminho! Idiote! É lá no Nugi, nostis! Abra uma droga do caminho, idiotas! Uou! Era meu! Os meios são meus, são cimes! A Maxa é lavnis gagagisteo! Mórias para as que fazem a vida Idioti! E lavni nuni costis! Τι συμβανέστη! Παιδες, λέξον μη! Πακέχτμενο! Νούνες χέρι! Ουρ όρδεν του φυλάκητάι, Γενάδιος! Que será pis leve sabedoria, que será pis leve sabedoria, que paz e justiça custam caro. Que a paz e a justiça reinem. Ah, eu disse! Eu falei pra ele, eu disse! Seu Genadius, não me assusta! Mórias para as pessoas. Ei! Pare! Idiota! Você não pode com nossos guerreiros! Morre, velho! Você aí! Pare! Oi! Saiam da frente! Desembarque, Pedro! Let's go! Let's go! Que fiel, né? Pedro! Idiote! Hey,
Vão atacar sem perguntar. Aí está você! Esta área é restrita. Ali! Não vai! Protejam bem o que vier! Porra, verme! Alexandria. Você não vai durar muito, miserável.